Fala galera, hoje eu vou mostrar para vocês aqui um projeto bem bacana, aquela ambulância ali atrás. Esses dias atrás eu postei o vídeo mostrando esse carro, falando quanto que eu paguei aquela ambulância de leilão, né? E hoje eu vou mostrar para vocês aqui, a gente vai iniciar os projetos, a gente vai começar a descaracterizar esse carro, desmontar, e eu vou mostrar para vocês como que esse carro foi montado, tá? Como que é a estrutura, como que é a sequência de montagem dessa ambulância que foi montado aí em uma grande empresa, tá? Antes de mais nada, já clica no joinha, clica no inscreva-se, você que não é inscrito aqui no nosso canal. E você que é inscrito no nosso canal, verifica se você realmente está inscrito. Às vezes o YouTube cancela a inscrição de algumas pessoas que não está interagindo. E se você quer ficar mais ligado, quer assistir todos os nossos vídeos aqui, clica no sininho aí. Quando você clica no sininho, toda vez que a gente postar um vídeo aqui, aparece de primeira mão aí para vocês. Galera, esse carro aqui, tem outros vídeos desse carro aqui no canal, tá? E eu vou mostrar para vocês um pouco da estrutura e de como que foi montado esse carro, tá? Esse carro, ele é bem bacana porque toda a estrutura dele é de alumínio, tá? Então, ó, vou mostrar para vocês aqui. Toda a parte estrutural, tá? É em alumínio e inox também. Então é bem bacana. A parte interna desse carro, eu vou mostrar lá dentro para vocês como que funciona a parte interna, como que foi fixado os móveis dessa ambulância, tá? Eu achei bem interessante a forma de fixação desse carro aqui e eu vou mostrar para vocês. Deixa eu abrir aqui. Como vocês podem ver, ó, os armários, ele não tem nenhum parafuso na parte externa, na parte de baixo também ele só tem um acabamentinho aqui com PU, ó. Todos os armários da mesma forma, tem um acabamentinho com PU, os armários de cima tá lá, e a forma que esses armários foram fixados eu achei interessante e vou mostrar para vocês. Eu consigo mostrar aqui por trás, ó. Como vocês podem ver, lá dentro tem o armário, né? Eu já comecei a desmontar aqui, ó. Lá dentro tem o armário e ele é todo fixado com cantoneiras de alumínio, ó. Tinha vários parafusos, ó. A parte de baixo do armário, ó, tem essa cantoneira de alumínio aqui, que também foi fixada com dois parafusos aqui, dois aqui. E é uma forma de você fixar, ó, aqui, ó, da mesma forma aqui, ó, cantoneira de alumínio para fazer a fixação dos armários. Do outro lado aqui, ó, a mesma coisa. Essas cantoneiras de alumínio fica presas interna do lado de dentro do armário. Você vê lá em cima, ó, cantoneira de alumínio. E depois que o pessoal faz a colocação das cantoneiras de alumínio, eles vêm do outro lado e aplica a cola PU para fazer o rejuntamento, ó, para ficar uma junção bem legalzinho. Essa é uma estratégia que os caras utilizaram para montar essa ambulância aqui e que eu achei bem interessante. Esse carro aqui, o que eu achei mais interessante dele é a questão da estrutura, né? Por conta da estrutura ser toda de alumínio, toda essa caixa aqui, ó, toda essa parte do baú é feita em alumínio. Não somente a parte de revestimento de chapas aqui, mas a parte estrutural, a parte de soldas aqui, todas feitas em alumínio. Então isso quer dizer que o alumínio, ele é muito leve, vai ficar um carro muito leve e vai ficar um carro que vai durar muito tempo. Por quê? Porque o alumínio não enferruja, o alumínio não vai oxidar e tal. Então assim, vai durar muito tempo, vai ficar leve, vai ficar um projeto bacana. Galera, vou dar um toque para vocês. A loja do mecânico, que é o parceiro aqui da garagem Motorhome Meu Sonho, continua com aquele cupom de desconto. Então assim, você que quer comprar ferramentas, as melhores ferramentas, não só ferramentas de marcenaria, não só ferramentas de mecânica, mas por exemplo, se você quiser comprar parafusadeira, furadeira, serra de bancada, scanner para sua oficina mecânica, você que é torneiro mecânico e quer comprar um torno, a loja do mecânico tem. Ah, tô construindo, preciso comprar uma bitorneira, tem? Tem.
todo tipo de ferramenta que você imaginar tem na loja do mecânico. E o mais bacana é o quê? A loja do mecânico tem um cupom de desconto aí bacana para todos os seguidores Motorhome O Sonho, tá? O nosso cupom de desconto é o Motorhome21. Você entra no site da loja do mecânico e lá você escolhe suas ferramentas, seleciona essas ferramentas, no final, quando você for pagar, vai estar escrito lá cupom de desconto. Aí você digita Motorhome21, automaticamente o preço das suas ferramentas, o preço final já vai cair na hora, já vai cair aquele desconto bacana. Galera, curtiu esse vídeo? Já clica no joinha. Você que não é inscrito aqui no nosso canal, clica no inscreva-se, que a gente vai mostrar bastante coisa desse carro aqui, tá? Se esse vídeo aqui der um bom engajamento, se esse vídeo der bastante comentário, eu vou postar mais, vou mostrar todo o passo a passo da transformação desse carro aqui. Se tiver alguma dúvida, se você quiser saber mais sobre esse carro aqui, posta sua pergunta aí, escreve aí o que vocês querem saber sobre esse carro, que eu vou gravar outros vídeos falando desse carro aqui. Galera, tamo junto, forte abraço, positividade sempre, valeu!